Olá, minhas delicinhas da internet, meu nome é Marilyn Jenny e hoje eu vou falar por que eu comprei o meu presente do Dia dos Pais na Natura. Ficou curioso para saber como vai ser este vídeo? Então, bora comigo que eu vou mostrar. Eu emagreci 25 quilos com a ajuda do projeto Emagrecer de Vez. Eu vou deixar o link aqui nos comentários. Se você quiser entrar nessa empreitada também de emagrecimento, vai lá dar uma checada. Eu tenho certeza que você vai gostar. Recentemente, o caso do comercial da Natura envolvendo o Tammy Gretchen deu um grande rebuliço aí na internet. Para quem não sabe, o Tammy Gretchen nasceu biologicamente mulher e depois se identificou aí com a figura masculina, fez algumas cirurgias para ficar cada vez mais parecido com um homem. Tinha uma ala mais conservadora da sociedade que repudiou totalmente a Natura, que é uma empresa de beleza, de cosmético, de ter convidado o Tammy Gretchen para participar de uma campanha aí relacionado ao Dia dos Pais. Tammy foi um dos convidados. Existiram outros pais com outras configurações familiares também representando esse Dia dos Pais. Existe uma ala bastante significativa da sociedade que apoia somente um modelo familiar composto por pai, mãe e filhos. Tudo que fugir disso é totalmente repudiado. Hoje existem outras configurações familiares. Existem casais homoafetivos que também, em dados momentos, resolvem ser pais. Existe a parentalidade transexual, que é o caso do Tammy com a sua esposa. Enfim, existem diversas formas aí de exercer a parentalidade. Quando a gente fala em educação de uma criança, o mais importante não é o sexo dos pais, não é a orientação sexual, não é o gênero, não é a condição financeira, e sim é o afeto, é o carinho, é a atenção, é o cuidado, é a estrutura básica que você possui para dar a essa criança aquilo que ela precisa para crescer e se desenvolver de uma forma saudável. Isso é o mais importante. Se os pais estiverem dentro destes critérios básicos, eles podem sim educar e criar uma criança, tá? Eu vejo que é o caso do Temi, que está cuidando desse bebê de uma forma aí super saudável, dando a ele a estrutura básica que o bebê precisa para ser aí um sujeito saudável e que tenha um bem-estar. Então, gente, existem outras coisas que a gente pode e deve se preocupar, né? Existem 5 milhões de crianças que não são registradas pelos pais, existem pais que não pagam pensões há anos, existem pais totalmente negligentes, que não tem o mínimo de presença, porque não adianta também só pagar a pensão e não dar o básico, porque eu falei aqui o que é o básico. O básico é o afeto, o básico é o vínculo que você cria com essa criança, a atenção que você dá a essa criança, brincar com a criança, participar do dia a dia da criança, nem que seja minimamente, porque o mais importante também não é a quantidade de tempo, e sim a qualidade do tempo que você devota a essa criança. Isso sim é o mais importante. Por isso, eu apoio a representatividade da Natura. Eu sou uma mulher cristã, eu provavelmente vou ter uma família tradicional, só que eu respeito outras formas de existência. Eu sei que as pessoas existem e eu quero coexistir com elas de uma forma pacífica. Eu não tenho por que ficar entrando em conflito com o Temi. Ele se identificou como homem. A gente não tem que aceitar, a gente tem que apenas respeitar isso. É a existência dele, gente. Por isso que eu comprei o presente do Dia dos Pais na Natura. Quanto mais a gente respeitar outras formas de ser, de existir, melhor pra gente. A gente vai ter uma sociedade mais harmoniosa, a gente vai ter uma sociedade mais respeitosa. Você, se não curte uma parentalidade transexual, é só não ser. Se não curte uma parentalidade homoafetiva, ok, respeita. Respeita, gente. Respeitar custa R$ 0. É muito chique, é muito elegante a gente respeitar outras pessoas.
Assim como a gente quer ser respeitado no nosso modo de existir, é princípio básico a gente respeitar o outro. Eu espero que você de casa tenha gostado desse vídeo. Se gostou, não esqueça de deixar um gostei pra mim aqui embaixo. Isso é muito importante para o crescimento do meu canal aqui no YouTube. E tem aquele botão que eu sempre falo por aqui, inscrever-se. Apenas um clique, você já estará inscrito. Me siga lá nas redes sociais, vou ficar muito feliz de ter você comigo. Um beijão, mais um beijão bem grande nesse seu coração gigante. Fique na paz e até a próxima. Tchau!